aflição, quando não vejo solução, digo a mim mesmo, minha alma espera em Deus, abro meus lábios e creio, mesmo contra a esperança. Se importa comigo.
posso crer que não há problema pequeno demais que o Senhor não se importe, e nem grande demais que o Senhor não seja poderoso para resolver. Porque a Tua graça nos basta, Senhor, o Teu poder se aperfeiçoa na nossa fraqueza. Que cada coração que nos recebe, que nos assiste nessa hora, sinta o Teu abraço, Senhor. Ele é fiel para se importar. Creia comigo. Deus se importa comigo, Deus se importa com você, Deus se importa com a humanidade. A palavra diz que o desejo de Deus é que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento e à salvação em Cristo Jesus. Deus não tem prazer na morte do ímpio, na morte dos que não o conhecem. E por isso, nós que temos experimentado esse amor, essa fidelidade, esse carinho de Deus tão presente em nossas vidas, nós temos um compromisso, um ardor, queima em nós o desejo de fazê-lo conhecido.